The song Bela have no rain. Ideas. John Vance Chain. Eu vou só existir. Chat, vocês acham que esse jogo é fácil? Joga na tua casa aí, vai. Joga na tua casinha aí, vai. Não. Joga na tua casinha aí, chat, vai. Tá difícil aí, Tozinho. Ah, não, Lê, tá fácil.